Logo após o PEIM, eu passo o MPS, né, o ativo MPS, na região do tratamento que eu realizei, logicamente, com a glicose. E aí, logo em seguida, depois do MPS, eu venho enfaixando a região com a atadura elástica de suave ou média compressão, tá? Porque eu gosto da atadura e não ficar colocando micropore em cada ponto de punção. Primeiro porque eu acabo fazendo muitas punções devido à minha técnica de reforço. E segundo porque a atadura, na minha opinião, ajuda no colabamento dos microvasos e evita a recanalização, tá? Então, por conta disso, eu vou optar pela atadura elástica. Então, eu peço para o meu paciente utilizar essa atadura por pelo menos 4 horas após o procedimento e, principalmente, ir para casa e fazer a elevação dos membros inferiores por pelo menos 30 minutos. Essa é a minha conduta.